Nós falamos muito aqui sobre amor ao próximo e realmente o amor salva vidas, independentemente para quem estamos direcionando esse amor. Um elefantinho abatido teve a certeza que um paramédico não apareceu na sua vida à toa. Confira! Desde que a notícia do que aconteceu chegou a se espalhar no mês de dezembro, que um vídeo gravado na Tailândia chega a percorrer por toda a internet. O filhote de elefante que estava a tentar atravessar uma estrada na zona rural chegou a ser atropelado por uma motocicleta que não conseguiu livrá-lo e acabou atropelando. Depois do acidente, o pequeno elefante ficou desmaiado no meio da pista sem mostrar nenhuma reação. Mas para sua felicidade, um rapaz em específico estava perto do local. Ainda que sejam poucos minutos de imagens, as cenas do fato são bastante pesadas e nos deixa com uma grande aflição acerca de tudo aquilo que está acontecendo, mesmo sem mostrar o que aconteceu antes. O vídeo nos mostra um rapaz fazendo massagem cardíaca no filhote que continua deitado no meio da pista. E em nenhum momento ele chega a descansar. Dezenas de outras pessoas estão ao redor e chegam a conversar com o suposto paramédico, que foi identificado como Mana Zervati, e que não para de tentar reanimá-lo. Durante mais ou menos 10 minutos, esse rapaz que foi identificado como um paramédico não poupou seus músculos e nenhuma das suas forças para passar esse tempo todo fazendo a massagem cardíaca. Depois de passar tanto tempo fazendo massagem cardíaca no filhote de elefante, o homem responsável por salvar sua vida simplesmente não contém as emoções que segura e começa a chorar de alegria, o que também nos deixa aos prantos. Recebendo ajuda de outras pessoas que estavam no local, o pequeno elefante chegou a ser levado para o centro especializado. Lá, ele estaria a receber toda a atenção que precisa e passando também por alguns exames para ver se está tudo bem com a sua saúde. E o mais importante de tudo, graças a este homem que trabalhou incansavelmente para salvar uma vida inocente, este filhotinho poderá voltar para perto de sua família e aproveitar o que muito lhe falta em vida. Não poderíamos descrever tamanha gratidão que este homem identificado como humana pode nos proporcionar com o que fez. Bons corações são assim, eles nunca medem esforços para fazer o bem, independentemente de quem seja e de quem esteja precisando. Obrigado por estar conosco. Até mais!